Oi, gente, bom dia! Bom dia, férias! Bom dia, vlog! Bem, vou começar hoje um vlogzinho. Vou passar os meus creminhos aqui, vou trocar de roupa e vou filmando pra vocês. Hoje eu quero dar uma organizada, porque eu estou devendo o tour no closet. Então, vou dar uma organizada por aqui. Vocês vão me acompanhar. Não vai ter nada de espetacular, tá? Eu tô só por casa, o que eu posso fazer de trabalho, eu tô fazendo em casa, o que eu não posso, eu tô revendo, porque eu quero me cuidar ao máximo. E é isso. Eu acordo super inchada de manhã. Super inchada. É incrível. Deixa eu já passar um lip balm. O meu closet está precisando muito, mas muito de uma organização. Muito. Sempre precisa, né? Porque a gente organiza, ele dá umas semanas, ele já começa a ficar o caos de novo, né? Então, deixa eu passar meu creminho. Ah, eu não devia estar pegando com o dedo, mas eu não sei onde é que tá a espátula. É esse creminho aqui da SkinCeuticals. Espalhando. Vou passar o hidratante também. Acho que vai ser hoje esse aqui, ó. O da o Mineral 89 da Vichy. Uia, que não quer sair. Protetor solar, eu vou usar o da Isdin, o Fusion Water, que tem fator solar 50. E eu amo esse protetor solar. Pra mim, é um dos melhores, assim. Muito leve, não fica esbranquiçado e tal. Então, eu gosto bastante dele. Eu acho que eu também vou passar um corretivozinho pra vocês não me verem com essa cara de louca o dia inteiro. Ai, gente, eu adoro o cheiro desse protetor solar. Eu vou passar o corretivo da Bruna. Só aqui pra dar uma melhorada nessa cara de cansada. E aqui. Acho que aqui também. Vou passar na cara toda. Ai! Esponjinha. Como é que vocês estão, meninas e meninos? Tudo bem por aí? Hoje eu estou um pouco melhor. Ontem foi um dia assim que eu tive ansiedade, tive uma crise de ansiedade, não sei. Sabe, de repente começou a me dar uma dor no peito. E daí eu tive que tomar um remedinho. Eu não tomo nada de remédio controlado, é tudo fitoterápico. Mas como eu sei que às vezes eu sou muito ansiosa por natureza e às vezes pode me dar uma crisezinha assim, eu tenho um fitoterápico. E acho que é por conta de tudo que tá acontecendo, né? Eu às vezes fico completamente perdida sem saber como agir e tal. Perdendo parcerias também, porque nem todas são compreensíveis, porque eu tô evitando de ficar saindo. Já fui, já fiz provador em lojas e tal, e não me senti bem, não, sabe, tipo, voltei pra casa e falei, não, não foi legal, então eu revi tudo, me reposicionei e eu não tô evitando de fazer isso até eu ter mais informações, se realmente é algo que deve ser feito nesse momento. Aqui na minha cidade tem poucos casos, mas eu acho que se continuar do jeito que tá, as pessoas levando essa vida meio normal, pode aumentar e pode piorar. E eu também tenho muitos seguidores de fora. Aí eu fico me colocando no lugar de vocês que estão passando por um momento difícil aí, que estão trancados em casa, que perderam emprego, que estão passando por necessidades, que estão com uma situação financeira prejudicada, e eu aqui mostrando uma vida meio normal, que não tá tão normal. Só que daí assim, é bem complicado porque a economia tem que girar e tudo mais, mas eu também não quero ver pessoas morrendo, não quero. Acho que a vida vem em primeiro lugar. Então, às vezes eu fico nesse dilema, eu fico mal porque eu quero ajudar as lojas. Então, a gente tá tentando se adaptar ao que eu posso fazer em casa, faço em casa. E se não,
dá pra fazer em casa, paciência. E é isso. Olha só, como um corretivo já muda a cara da pessoa. Agora sim, estou um pouco mais apresentável para esse vlog. Antes de eu começar a minha faxina lá no closet, eu gosto de organizar aqui a cozinha. Tomei café, tem resto de louça da janta. Então eu vou lavar, organizar e já vou preparar o almoço. Eu tenho feijão de ontem, tenho arroz de ontem, que eu já faço um pouquinho mais pra eu poder usar durante a semana. Daí hoje eu só vou fazer uma carne e uma salada. Aqui, gente, é um miolo de alcatra que eu tinha congelado, daí eu deixei descongelando à noite e fiz tipo um picadinho agora de manhã com um pouquinho de molho. Feijãozinho que eu tinha feito ontem, que tá uma delícia, super temperado. E aqui tem um pouquinho de arroz. Arroz e um franguinho empanado que sobrou de ontem, que a gente vai ter que comer também. Temos um bebê aqui, né, bebê? O bebê precisa ir no pet. Tirar o tártaro dos dentinhos. Vamos procurar a Leona. Leona, cadê você? Sua linda. É, você é linda. Sim, também acho que você é linda mesmo. Olha lá as portas arranhadas. Mostra como é que você faz as portas, que você arranha tudo. É. Júnior já veio pra casa, já almoçou, já foi também. Daí eu já aproveitei e limpei aqui, lavei a louça para não deixar acumulando. E vai chegar uma entrega pra mim daqui a pouco. Enquanto isso, eu já vou começar a organizar lá o closet. O que que eu vou fazer primeiro? Eu vou tirar os casacos de lã batida e vou colocar pra pegar um ventinho. Então aqui estão os casacos, pegando um ventinho, um arzinho. Não é bom pegar sol diretamente neles, né? E aqui não pega. Sim, preciso de um café antes de começar, porque eu tenho um sério problema com foco. Já perdi o foco, já comecei a assistir um vídeo no YouTube. Quando eu vi, eu tava fazendo outra coisa. Deixa eu ver o que que eu vou fazer. Acho que eu vou fazer isso. Você tem café dentro? Tem. Vou fazer esse aqui. Na minha Dolce Gusto. Acabando, já preciso comprar mais. Vou fazer essa caneca Tumbler, que eu achei ela super fofa. Primeiro vai o leite. Agora o café. E aí? Quer um cafezinho também? Já estou aqui pronta para a guerra. E a guerra vai ser árdua. Ai, céus, me dá até um ruim de olhar para isso. Primeira coisa, esses aqui são os meus coletes de pelo. Vocês podem ver que eu tenho dois cinzas, só que eles são um pouquinho diferentes, mas eu vou desapegar de um deles porque eu não preciso dos dois e eu não uso os dois. Então, eu até vou provar aqui para vocês verem, para terem uma ideia e para ver com qual eu me sinto melhor. Esse aqui é o primeiro colete. Ele tem um pelo que não solta. Ele é mais compridinho assim. E ele é tipo over, ele é grandão, sabe? Ele deixa parecendo um ursinho. Esse daqui já é um pouco mais slim. Ele não é tão grandão, né? O pelo dele é mais comprido. Só que ele tem um porém, ele solta muito pelo, cai muito pelo. Quando eu saio com esse colete aqui, no chão fica cheio de pelo. E eu comprei ele no AliExpress. Eu gosto mais do caimento desse daqui, só que devido ao fato dele ficar caindo pelos, é ele que eu vou tirar do meu closet. E aí eu tenho esse colete aqui, que ele é um rosé. Eu até limpei aqui ele um pouco, precisa secar. Tava com uma manchinha. Esse colete aqui, ele é tipo um rosé bem clarinho e ele é bem parecido com o cinza, só que esse não sai tanto pelo. E tem praticamente o mesmo formato, olha só. Então eu vou ficar com esse daqui.
Esse aqui é um outro colete que eu vou ficar, que eu gosto bastante, porque ele tem essa golinha aqui. Eu acho super fofo. E ele é diferente das outras cores. Então, por enquanto, eu vou ficar com esse, com o cinza, com o rosê. E este aqui, ó, eu vou provar, porque eu ainda não sei se eu vou ficar com ele. Esse aqui é um que eu tô com muita dúvida. Eu não sei se eu gosto dele tanto assim. Usei bastante. Acho que usei uns 2 invernos aí, mas eu não sei. Não tô mais curtindo muito. Eu tenho esse casaco aqui, que ele é parecido com aquele. Parece um carneirinho, mas, gente, tudo pelo fake, tá? Por favor. E ele é mais comprido, assim. Então, tô achando que eu não vou mais ficar com aquele outro colete. E daí eu tenho essa opção aqui, nesse estilo, que eu vou usar mais. Uso muito blazer no banco. Então, eu tenho algumas cores aqui. Mas eu tenho dois brancos, olha só. Esse aqui é bem estilo alfaiataria. E esse daqui é de malha. Ele é tipo uma malinha. E eu já não gosto mais tanto dele. Então esse daqui vai sair porque eu não preciso de dois brancos. Tem peças que são super novas e tal. É, eu acho que eu vou fazer um bazar, alguma coisa, vou separar. E algumas também eu vou destinar para ação social mesmo, para doar para alguém que precisa, para alguma instituição de caridade. Ai, meu Deus! Ui, eu odeio isso, gente. A hora que eu chego nessa parte, eu começo a ter um sirico-tico. Mas olha que lindo que já ficou esse cantinho aqui. Aí eu olho para essa parte e vejo que toda essa bagunça foi para resolver só isso aqui. Aqui também eu já dei uma mexida. Gente, isso aqui foi o canto mais insignificante do meu closet. Como é que eu nunca pensei que isso aqui ia ser um canto morto? Que ódio! Porque assim, ó, não posso colocar um vestido longo ali direito, porque, nossa, nada a ver, entendeu? Ele devia ser assim. Tem um buraco aqui, olha. Nada a ver. Nada a ver. Tenho raiva de ter feito isso desse jeito. Vocês não têm noção. Como que eu não percebi que ia ficar assim? Tô tentando separar também por cor. Aqui são as camisas. Eu tenho bastante também porque eu uso no banco. É, aqui tem umas camisetinhas, que elas têm um nozinho no meio. Olha, o um nozinho assim. E daí é ruim de dobrar. Aí aqui tem alguns vestidos de inverno, que dá para usar no inverno também. Aqui ainda nem mexi nesse caos. Aqui praticamente já organizei. É, tem casaquinhos mais compridos, jeans. Outros casaquinhos, blazer, casaco de pelo, os coletes. Aqui também tem alguns outros tipos de casaquinho, casaquinho de fio, jaqueta, tipo para academia e tal. E aqui atrás eu coloquei todos os meus vestidos e coisas de verão, que eu não vou usar agora. Eles estavam lá do outro lado, então ficou tudo aqui, porque daí é mais comprido. Eles estavam lá, esses vestidos. Então, tava me atrapalhando lá agora. Então, como o meu closet também não é muito grande, tô tendo que ajustar aqui, né? Mas confesso que tá difícil. Eu não vou conseguir terminar hoje, com certeza não. Porque já são 5 horas da tarde e eu estou nessa ainda. Olha aquilo lá. Isso aqui é tudo que eu tô separando. Eu tô sendo bem drástica, tá? Se eu não usei, eu tô jogando pra cá. E esse tipo de faxina que eu tô fazendo hoje aqui, eu vou fazer na minha casa inteira durante essas férias. Eu quero tirar, eu acumulo muita coisa, infelizmente, sabe? Tipo, e não é nem por querer, é por preguiça, por não ter tempo às vezes. E agora eu não tenho desculpa, eu tenho tempo, então eu vou fazer isso. Ai, dei um tempinho lá do closet e vim aqui pra cozinha pra comer algo e tal, distrair. Vou assar uma pizza low carb, lá da Equilíbrio. Fazer um lanchinho, porque já é tarde, só almocei, não comi mais nada. E tô com dor de cabeça. Ai, essa dorzinha de cabeça me pegou. Agora eu vou comer pra ver se passa. E por favor, sem comentários de que eu estou grávida, porque eu não estou grávida. Gente, eu apareço bebendo, tomando Aperol, vinho. Eu não acho normal uma grávida fazer isso. E eu não quero ficar grávida mais esse ano, porque eu acho que, sabe, tipo, esse ano pra mim, se eu posso ter escolha de não engravidar esse ano, terei a escolha de não engravidar esse ano. É um assunto delicado, mas
Sempre tem comentário, sabe? Ah, você tá com cara de grávida. Eu acho que eu tô meio gordinha, só pode, gente, que as pessoas falam que eu tô com cara de grávida, mas tudo bem. Não sou obrigada, vou encher de ketchup na minha pizza, porque eu amo ketchup, não sei vocês, mas sério. Ah, amo. Dá raiz, assim, né? E o picante eu amo mais ainda. Eu acho que já deu esse vlog hoje, porque eu tô com uma dor de cabeça. Eu quero descansar, o meu closet vai ficar aquela bagunça. O Júnior vai chegar em casa, vai se assustar com a bagunça que eu deixei lá. Sorte que são mais minhas coisas que ficam lá dentro, não são as dele. Então eu vou finalizar esse vlog, porque eu não gosto de ouvir pessoas mastigando. Tenho o ciricutico, então eu não vou fazer isso com vocês, né? Que não é legal. Não façam com os outros o que você não quer que façam contigo. Curtam o vídeo, curtam, se inscrevam, comentem. Prometo que eu vou mostrar outras coisas ainda, porque, gente, tem as gavetas lá do closet, tem um monte de coisa ainda. Então, vai ter muito conteúdo nessas férias pra vocês. Quero ficar em casa o máximo possível. Eu sei que eu vou ter consequências disso. Eu sei que tem muita blogueira que continua fazendo tudo normal, mas não tá tudo normal, né? Então, sem mais para hoje. Um beijo enorme, fiquem com Deus, se cuidem e até o próximo vídeo. Tchau!